Bem-vindo, amigos do canal. Meu nome é Cristiano. Estamos com mais um vídeo, Vivendo na Roça. O vídeo de hoje, será que meus porcos virou vegano, vegetariano? Tem uma pilha de couve manteiga aqui e eles estão entrando no couve manteiga. Mas antes de mostrar esse vídeo, compartilhar esse vídeo, gostaria de deixar uma palavra para o teu coração, que se encontra em João 3,16, diz assim: e Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para todo que nele crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. Aleluias. Deus seja louvado. O único caminho. A palavra diz também que ninguém vai ao Pai senão por mim, senão por Jesus. Glória seja ao nome do Senhor. É precisamos que nós aceitamos Jesus como único, eterno, suficiente, o Senhor da nossa vida, para que possamos entrar no reino dos céus. Aqui é tudo passageiro. Tudo vai passar. A nossa vida vai passar. Essa terra vai passar. A Bíblia diz que nós somos estrangeiros nessa terra. Esses porcos vão passar. Essa terra toda vai passar. Mas a palavra do Senhor não irá de passar. Porque ela se cumprirá na minha vida, na tua vida, neste universo inteiro. Deus seja louvado. Que o Senhor possa colocar no teu coração que antes que haja, ainda há tempo de aceitar o Senhor. Ainda há tempo de buscar o Senhor. Ainda há tempo de orar mais. Ainda há tempo de jejuar mais. Ainda há tempo de se prostrar ao Senhor. Ainda há tempo. Mas chegará um momento que não haverá tempo. Que no piscar de olhos, o Senhor Jesus virá. Virá buscar a tua igreja. Que eu e você esteja preparado. Deus seja louvado. Essa é a palavra para o teu coração. Bora pro vídeo? Será que vão virar vegetariano? Ou vegano? Vem comigo. Bem, meus amigos. Aqui tá a porquinha carochinha. Tá grande. Acho que eu demorei um pouquinho para filmar ela. Essa é a famosa carochinha. Coloquei o couve na beira. Olha ela lá, que linda. Esse aqui é o garoto. Ei, rapaz, mas tá grande, hein? 60, 70 quilos. Muita carne. Esse aqui nós... Eu resolvi... Nesses últimos dias, resolvi capar ele para deixar pro final do ano. Vou ver se dá pelo menos uma lata de banha para nós aí. Tá bonito, tá mansinho. A intenção era procriar esse ninho gigante, mas não perde essa raça não, que o rapaz ele tem essa raça aqui, né? Sempre vai ter, né? Mas que vai virar o toucinho já atualizando. Os outros porcos que tinha aqui, eu tinha 5, parece. Já vendi alguns. Um eu comi, dois nós comemos. É, ali tá a porquinha. O parceiro dela viajou, mas eu sei quem tem a outra, o macho, e resolvi ficar com a fêmea. Por enquanto estamos com ela aí. Vem. Vem, Lulu. Olha aqui, olha aqui. Quer deitar, Lulu? Quer deitar? Vai, deita, Lulu. Aí, garota. Deita, Lulu, a minha mão, Lulu, ó. Hein? Deita. Aí, deitou. Quer que ela quer comer. Quer comer, né? Aí, come, vai. Então, aqui tá. Eu fiz uma limpeza nos couve agora. Umas 4 carriolas, 3 carriolas. Tem mais um pouco aqui. E ainda vai chegar o... Vamos ver se eu consigo jogar um pouco com uma mão. Fiz outro vídeo alimentando as galinhas com couve. Vem. É couve. Fiz uma brincadeira, né? Será que meus porcos vão virar vegano? Vegetariano? Não, é lógico que não, né? É só um suplemento pra gente... Que a gente nada desperdiça isso aqui. Olha aqui. Olha que é couve. Então... Ah, mas... Alguns podem criticar, né? Mas tudo isso pro porco não vai fazer mal? Não, não vai fazer mal. Nunca fez mal. Faz mal se ficar sem comer. Daí faz mal. Né? E lógico, tem um complemento deles, né? Tem milho. Também tem a lavagem. Só que... Eles são chegados no couve. As minhas galinhas estão se fartando de couve. Estão se enchendo de couve lá. Estão se enchendo de couve. Já estão enjoando de couve já. Lógico, eu dou milho para elas também, né, Raí? Não tem mais aí que me jogar. Com uma mão fica difícil. Leita carriola. Já, o sol começou a esquentar. Vai registrando aqui, ó. Aguinha limpinha. Do outro lado tem um potinho com água também limpa. Porque hoje em dia a gente tem que
filmar as coisas, mas tudo certinho, né? Água limpa, o ambiente lá tá um capim seco, lá também tem para elas dormir também um capim seco. Pode estar em cima. Aqui. Vem, garoto, vem. Ei, vem. Aqui. Na hora da comida ninguém distrai eles, né? Eu não vou entrar. Vem aqui, rapaz. Tá grande. Acredito com 60 quilos. Acho que até o final do ano deixa eu dar uns 7 quilos. Dá um engordadinho. Ei, Lulu, vem. Ei, tá bravo por quê? Tá bravo por quê? Barriga tá cheia, tá bravo por quê? Hã? Quer deitar de novo? Deita, vamos ver se vai deitar. Hã? Esse barrigão aí. Deita, Lulu, deita. Não, essa aqui eu não vou comer, não. Essa aqui não. Essa aqui é caruncho. Dá uma olhadinha pra cá. Hã? Fala assim, e aí, galera do YouTube? E aí, galera do YouTube? Ô, calma, garota. Ela ficou um pouquinho bravinha, mas ainda é tranquilo. Tranquilo, só não pode bobear, né? Com criação a gente não se brinca, né? Com criação não se brinca. Levar uma mordida de um porco desse é complicado, já zanga mesmo. Né, garoto? Né? Né? Bem mansinho. Tá quente, né? Então vamos aproveitar o vídeo. Aproveitar o vídeo e dar aquela duchinha esperta. O bom de criar pouco é bom. O bom disso é esse aqui, ó. Sombra. Um pezão de seringuela. Sombra. Água fresca. Um couve. Um banhozinho. Glória a Deus, hein? Olha aí. Lulu, olha lá, já deitou. Deitou. Vem aqui, ó. Vem aqui. Ó, vem. Vem aqui. E toma banho. Vem. Vem, Lulu, vem. Vem aqui, ó. Vem. Onde você vai? Você tá se fazendo difícil. Parece que nunca tomou banho, hein? Vem. Vem. Ó, então deixa ela dar um banho no garoto. Depois ela vem. Tá muito lindo. Esse é um Nilo gigante. Esse aqui é um Nilo grande. Tá novinho ainda. Novinho. Aí nós resolvemos virar toicinho no final do ano. E assim, né? Ela chegou lá. Aquela garota aqui, né? Vem, Lulu, vem, ó, aguinha aqui, ó. Aí, vem pra cá, vem. Ela ficou esses dias meio bravinha. Aí, mas tudo sob controle. Vem, meus amigos. Vou terminar de jogar esse couve pra dentro, né? Não pode desperdiçar, não. Quero agradecer a todos aí por se inscrever no canal. Quero agradecer também pelo seu joinha, pelo seu like. Tenho certeza que você tá colocando seu joinha, né? Deixando seu joinha aí. Deus seja louvado. Mais um vídeo pra mostrar pra vocês aí o dia a dia. Resolvi compartilhar esse momento aqui de alimentando os porcos com couve. Mas já deixando bem claro que ele já foi alimentado com lavagem já. Né? Tem que ter um suplemento, não é só couve. É água limpa ali no coxo. Ela no fundo ali se alimentando, entrando no couve. Tomando um suco verde aí, espero que eles emagreçam, né? A gente engordar eles. Bem, se você gostou, deixa aquele joinha, se inscreva no canal, compartilha e até o próximo vídeo, se assim o Senhor permitir. Deus seja louvado e engrandecido seja o teu santo nome. Aleluias. Glória a Deus.